Olá, bom dia a todos que nos acompanham. Mais uma sexta-feira, programa Quando Você Voltar, novamente aqui para discutirmos, debatermos esse assunto que é tão importante, que é o desaparecimento de pessoas. Hoje eu conto com a presença do Capitão Ricardo, do SOS Desaparecidos da Polícia Militar, e aqui a nossa Elodie, a mãe do Tom, do Everton, que desapareceu em 2011. Então nós vamos contar um pouco sobre a história da Elodie nessa busca incessante pelo filho, e o Capitão Ricardo vai nos ajudar a entendermos como é que funciona toda essa estrutura do SOS Desaparecidos da Polícia Militar, porque nós somos o primeiro estado a termos uma equipe voltada só para este assunto, gente. Isso é muito importante, por isso eu já dou logo um bom dia a vocês e a gente começa conversando com a Elodie. Elodie, desde 2011, você segue nessa busca incessante pelo Tom, né? Você tem aqui inclusive a foto dele. Com certeza, desde 2011, a hora que ele desapareceu, nunca mais eu parei de procurar e tenho certeza que vou encontrar. Com certeza. E lembrando, gente, a Elodie, ela é mãe adotiva do Tom, mas é um amor que não tem, não dá para medir, né, Elodie? É, não tem como, não tem explicação o tamanho do meu amor por ele e a vontade que eu tenho de encontrar ele, que eu vou encontrar. Não sei dizer porquê. Mas ele é meu e eu quero ele e eu vou encontrar ele. Vai encontrar, né? Elodie, conta um pouquinho pra gente como é que foi o desaparecimento do Tom lá em 2011, né? E todo esse trabalho de busca que vem acontecendo desde então. Ele saiu como se ele fosse trabalhar, ele fazia faculdade de direito e trabalhava em duas academias. É que ele morava com uma tia dele, ele saiu como se fosse trabalhar, mas não levou o celular dele. Depois que foram se dar conta. Então, quando eu fiquei sabendo, para eles ele tinha ido trabalhar e nunca nunca mais ele foi encontrado. A hora que eu fiquei sabendo, eu já fui na casa da tia dele, já peguei foto, a gente saía pelas ruas, qualquer posse que encontrava, qualquer lugar que encontrava, a gente colava fotos e batia na porta dos canais de televisão, de rádio, e fazia aquele bafafá até ouvirem a gente, para a gente pedir se alguém via, Tinha né? visto ele, né? Mostrava foto. E não fui só eu que comecei nesse tempo também, por ocasião de 2011, mas acabou que a gente acabou se encontrando. Eu entrava em contato com as outras famílias que tinham pessoas desaparecidas, que eu encontrava os cartazes, que era isso que a gente podia fazer. Que naquela época ainda não se tinha uma política tão voltada para esse assunto aqui em Santa Não, Catarina, ninguém né? me ouvia falar. A polícia não. A polícia civil mesmo não tinha nada a nos oferecer. Quem nos ofereceu foi a polícia militar, através do Major Marcos. Que quando ele foi, o meu irmão é militar, ele levou a foto do Tom no quartel e ele já foi e falou com o meu irmão se ele conhecia, ele disse que conhecia. Pediu meu contato, a gente já entrou em contato e ali a gente não se largou mais até que ele Começou um faleceu. trabalho, né? Foi. Então, naquela época, aqui o Capitão Ricardo, representando o SOS, está à frente do SOS Desaparecidos agora da Polícia Militar. Naquela época, o trabalho ainda não era muito voltado para isso, né? Mas já se pensava. E em 2012, há 7 anos, a Polícia Militar ganhou, então, essa equipe especializada em procurar, em busca por desaparecidos. Bom dia, Capitão. Bom dia, Grazi. Bom dia, senhora Bom Elodie. Bom dia. dia a todos. O SOS Desaparecidos vai completar agora essa semana 7 anos, né? Dia 18 de outubro de 2012 ele foi criado, justamente para ter, né, esse amparo, né? Não deixa de ser um amparo às famílias que buscam, né, por informações das pessoas, dos seus entes queridos, dos seus amigos que inexplicavelmente desapareceram, né? Eles tinham uma rotina, né? Muitos casos são assim e simplesmente somem. Então, a gente tem uma equipe que não é muito grande, né, dentro da Polícia Militar, mas que é muito guerreira. São policiais militares experientes, que muitos até já trabalharam, né, em áreas assim voltadas à parte de inteligência. Então, eles têm uma experiência de campo para conversar com as pessoas, para ver o que que precisa de mais informações, entram em contato com os familiares, os amigos, saber a rotina. E por isso que é importante que as pessoas, quando, né, Tem o as, desaparecimento. exatamente, quando já começa a desconfiar que desapareceu, ninguém sabe onde está, entrou, tentou de diversas formas entrar em contato pelo celular, ninguém sabe, namorada,
aí já pode começar a ir a até uma delegacia ou ligar para o 190, pedir uma viatura, para que faça o quanto antes daí o boletim de ocorrência, né? Pois é, esse é um assunto bem importante, pessoal. A gente já vem conversando sobre isso, né? Que a questão do desaparecimento, não existe tempo. Percebeu que a pessoa não voltou para casa, fugiu da rotina, né? Não se tem mais notícias, não precisa esperar uma, duas, 24 horas. É momento de registrar o boletim de ocorrência, porque é aí que vai estar o diferencial no momento da busca, certo, capitão? Isso, é. A gente precisa de o máximo de informações possíveis. A rotina dele, com quem que ele andava, com quem costumava andar, saiu de que forma, né? Com carro, roupas, o carro ficou estacionado no local de trabalho, aí já a gente já começa a verificar que realmente, né, se no caso, né, do seu filho, ele deixou o celular para trás, simplesmente sumiu, né? Então aí a gente já no dia já começaram a desconfiar. E isso é importante. Sim. O mais rápido possível puder registrar é melhor. Até porque isso facilita a busca e o retorno mais rápido, né? Exatamente. Um retorno da Polícia Militar em relação a esse caso. O que dificultou certamente na época, né, Elodie? Porque não existia essa política tão voltada para o desaparecimento. Então vocês acabaram fazendo com as próprias mãos, né? Com certeza, com certeza. Né? Um ano e pouco depois que, graças a Deus, o SOS nasceu. Veio. Tá, esse amparo, realmente... Como, a Polícia Civil também enxergou Civil de outra forma, né? Criou uma delegacia. Teve uma outra visão, também nos amparou, nos ampara. E foi, era assim, a gente saía na rua, andava por todos os lugares que você pode imaginar. O capitão não tem... Sabe, no fim do mundo... do submundo, a gente ia, e daí quando o Major Marcos dizia, Dona Elodie, não vá, mas não tem como você dizer para um familiar não vá, se você sabe que não tem, que a polícia não pode ir também, não podia no caso, né? E aí vocês recebiam também muita informação, né, Elodie? Muito, muito trote, dizia, tá lá em tal lugar, você vai esperar lá, ele tá assim, ele tá precisando de medicação, mas qual medicação, o que é que aconteceu? Né, gente, eles não davam essas informações. Foi muito difícil, é ainda, mas agora a gente sabe que vai na polícia militar, eles vão ouvir a gente, eles vão sentar com você e vão ouvir você e já passam essa informação pra gente. Desapareceu, demorou um pouquinho para achar, falou com os amigos. Não espera, não, né? Não, não espera. Não espera passar 2, 3 dias para você começar a procurar, né? Então, isso já nos deixa mais esperançosa, porque a esperança tem que ter, é o que mantém a gente viva. Porque você vai morrendo todo dia com a gota. Porque não tem como você não ver um carro buzinar na frente da tua casa... E você não ir pensar que aí, ó, ele chegou. Aquele balde de água fria, não é. Agora, fui na psicóloga, fiz tratamento psicológico para desapegar do telefone, que é uma coisa que estava me deixando muito mal. O telefone, eu não perdia, não dormia, tocava. Na esperança de que fosse ou ele ou uma notícia. Ou ele ou alguém. Então, graças a Deus, tem facilitado bastante para a gente. Pelo menos eu me sinto mais tranquila. E também em relação aos outros familiares, porque o que a gente ouve, o sofrimento deles, o que a gente pode dizer agora, de não, faça isso, faça aquilo, e a gente não tinha. Não tinha esse suporte. Hoje, inclusive, tem até o GAFAD, né, que é o grupo de apoio às famílias, né, um grupo voluntário que acaba auxiliando. A Elodie, inclusive, faz parte desse grupo, porque já tem conhecimento de causa, né, Elodie? É. Infelizmente, a gente já tem uma bagagem de saber o que falar, na hora que falar, quando falar, o que falar. Porque a dificuldade é que você, às vezes, dizem para você, ah, mas ele morreu. E você não quer ouvir isso, né? Então, quem trabalha com isso agora já tem essa tática de ligar. Sensibilidade, né? Já sabe o que é que vai dizer. Não precisa dizer nada, um abraço basta. É verdade. Capitão, qual seria a recomendação para as pessoas que nos assistem, que nos acompanham, em todos os sentidos, até mesmo no caso de um desaparecimento, ou mesmo de apoio à Polícia Militar? Porque sim, vocês precisam das pessoas, da ajuda de quem está pelas ruas, né? Sim.
A palavra que define isso é empatia. Compreender o que os outros estão sentindo. Então essa questão dos trotes não pode acontecer. A gente tem que ser humano. A gente tem que pensar o que, que as famílias estão passando. O que, que a pessoa está passando. Então, se tiver informações reais, né, pode ser alguma coisa. Achou parecido? Ótimo. Pode ser que seja mais magro, porque muitas vezes acaba emagrecendo, está perdido, está pelas ruas, né? Pode ter tido um AVC, não sabe quem é. Então, é importante para a gente saber essas informações, para que daí a gente vá atrás, que é o que a gente faz, que é a Delegacia de Polícia Especializada também faz, que é nossa parceira também, junto com o GAFAD. Então, as pessoas precisam ter essa compreensão. Porque hoje o Estado... É, por sorte, está bem amparado nesse sentido. Somos Estado destaque nesse caso, nesse quesito de busca por desaparecidos. Qual seria o telefone que eles podem entrar em contato com o SOS Desaparecidos? É, pode ser o 190. A gente tem o nosso do SOS Desaparecidos, que eu vou passar para vocês. Mas no 190 também é possível ligar. Inclusive, né? As denúncias elas são anônimas, gente. Não precisa se preocupar, né? se em dar nomes ou se referenciar. Apenas isso. Passar as informações sempre que você tiver certeza de que pode ajudar, né? Não atrapalhar. Isso. O número, então, seria daqui, né? É 48. Ele é 991568264. 991568264. Ou, como eu disse, pelo 190 também. E pode ser até por WhatsApp também, pode, inclusive, pelo WhatsApp. Né? Porque às vezes não tem condições de ligar, porque é de outra cidade. Inclusive, não só aqui de Florianópolis, não só da Grande Florianópolis, de todo o estado, o SOS Desaparecidos está também à disposição, porque a Polícia Militar atende toda Santa Catarina. E agora, Elodi, uma pergunta para te fazer, né? Que a gente sempre conversa sobre isso. Quando o Tom voltar? Ele vai voltar, e quando ele voltar, eu vou abraçar muito, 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 muito ele. Vou fazer um almoço bem gostoso, porque eu sei que ele está bem, tenho certeza que ele está bem. Eu creio que ele está bem, eu preciso acreditar. E vou contar para todo mundo que ele voltou. Você vai saber primeiro, graças. É uma... O SOS também vai ser. Então, é muito bom, vai ser muito bom e ele vai voltar. Quando ele voltar, aí eu não quero saber o que aconteceu. Eu quero saber que ele está ali. E se ele precisar desabafar, se ele precisar contar, ele que conte, se ele não quiser contar, não me interessa. Eu quero ele perto de mim. Se ele estiver te vendo agora. Se ele estiver me vendo agora. Por favor, meu pretinho cheiroso, gostoso, venha, tua irmã precisa de você. Eu quero tanto você perto de mim. É saudade, né? E a saudade se mistura com a esperança. Saudade e esperança junto. E eu sei que eu vou matar tudo isso. Vai matar essa saudade que tanto aperta, né? As crianças já estão bem grandinhas, né? Imagine, ele vê o sobrinho bem grande, a moça, moça. É. E para as famílias que estão passando por isso também, Elodi, porque você é uma pessoa bem guerreira, que mesmo com condições de saúde, às vezes, que atrapalham um pouco, mas você está aí na luta, né? Então, a força tua também pode ser força para muitas famílias. Sim, com certeza. Eu sempre, quando eu converso com as famílias, eu procuro alimentar a esperança, porque é isso que a gente tem que fazer. E que elas procurem o GAFAD, procurem o SOS, procurem a delegacia, mas que venham até o GAFAD, porque ali a gente se encontra, ali a gente troca ideias e procura tirar um pouco o foco daquela tristeza que todo mundo sente, com certeza, quando tem um familiar desaparecido. Então, que vão até a gente tem oficina de artes, a gente tem um papo ou um abraço, que muitas vezes o abraço fala muito mais alto do que qualquer coisa, né? E é só isso que nós precisamos. Eu digo que nós precisamos porque eu também precisei. E ainda preciso. E ainda preciso. E o desespero é muito grande, então nessa hora, tudo que vem de carinho, não precisa falar nada. Venham até nós e cheguem lá. E vocês vão ter um abraço, um carinho. Essa atenção, né? Inclusive, famílias de todo o estado que precisem de algum auxílio,
O GAFAD também está à disposição com atendimento psicológico, inclusive, porque por vezes as famílias precisam desse atendimento, não é mesmo, capitão? E aqui está a foto do Tom, então vocês já devem ter visto, depois a gente vai deixar fixa também ali nos comentários. Essa foto, claro, né, antes do desaparecimento dele, mas ele ainda se assemelha muito a essa foto, a essa imagem, a gente acredita sim nisso. E se vocês conhecem essa história, têm alguma informação, porque mesmo que tenha sido lá em 2011, por vezes pode ser que alguém ainda não falou o que sabe e pode sim ajudar, não é mesmo, capitão? É, às vezes a pessoa, por medo, não tem, tem alguma informação e não quer passar, tem que perder esse medo. Como eu falei antes, tem que pensar nas famílias, na pessoa que está desaparecida, né? E qualquer informação sempre é bem-vinda, como a gente fala, vocês são os nossos olhos aí fora, andando pelas ruas, circulando pelo estado. Quem sabe vocês tenham alguma informação que possa nos ajudar e ajudar a acalmar esse coraçãozinho que está bem apertado aqui, morrendo de saudade. E aí, Everton, Tom, né? Conhecido como Tom, Tom, se você estiver vendo, né, a gente pede que procure essa mãe que está aqui, ó, com o coração apertado, morrendo de saudade de você. E eu agradeço a todos vocês que nos acompanham, peço que compartilhem esse nosso programa para que outras pessoas também possam assistir e, quem sabe, nos ajudar nessa luta aí, que não é algo fácil de ser feito, mas que a gente segue toda sexta-feira aqui com o programa Quando Você Voltar, porque sim, a gente espera que eles voltem. Com certeza. Obrigada a todos. Obrigada, Elodie. Obrigada, capitão, também.